Olá, sejam todos bem-vindos. Hoje meio rouco aqui, mas trazendo um vídeo para vocês aqui desse vasinho com efeito madeira, um vasinho feito de gesso e bexiga, bem fácil a pintura, um vídeo rápido. Espero que todos gostem aí, ó. Então é isso aí. Vamos iniciar. Ó, aqui o vaso já estava pronto, ó. Aí você vai passar uma demão de tinta, eu passei duas demão de tinta acrílica fosca. Ó, agora você vai pegar um pouquinho de tinta branca, branco normal, ó, com pigmento xadrez. Você vai misturar com um pincelzinho, fazer essa cor aqui, ó, em cor areia. Essa cor areia, uma areia claro. Então você vai passar duas demão. Não esqueça sempre de, antes de iniciar a pintura, quando o vaso estiver no gesso, passe em fundo preparador de paredes, para que assim a tinta vai fixar mais e não vai amarelar com o tempo. Ó, com um pincelzinho macio, eu sempre uso esse pincelzinho para vasos pequenos aqui, esse pincel leque. Você encontra em lojas de tinta para ter artesanato, para telas. Aí na sua cidade deve ter, senão você pode comprar na internet, na Shopee. Então você vai passar duas demãos, procura sempre esperar secar de uma mão para outra. Pelo menos umas 2 horas. Para então depois você iniciar. É uma pintura bem simples, mas fica muito bonito nos vasos, tanto para vasos pequenos como vasos grandes. Procurem seguir até o final do vídeo, para que assim vocês possam aprender. Ó, aqui eu já tinha secado. Eu peguei, agora vou iniciar com a outra etapa, ó. Agora com a própria tinta mesmo que sobrou, areia, você vai colocar mais um pouco de pigmento xadrez marrom. Vai fazer um marrom escuro, para que assim possamos fazer os veios, que assim o vaso fica mais parecido com um efeito madeira. Aqui eu vou usar o pincelzinho mesmo, pincelzinho leque, ó. Você vai fazer uns pequenos riscos. Tira o excesso, ó. Procure tirar bem o excesso e você vai passar a fazer, vai ficar tipo os risquinhos. Se quiser, você pode fazer também com um pincelzinho bem fininho, alguns risquinhos também, ou até com palito de dente. Aqui eu fiz tudo no próprio pincel leque mesmo. Você tira bem o excesso, ó. Aí depois vamos, alguns riscos fica mais grossinho, aí depois você só passar uma lixinha mais grossa para que eles ficam mais parecidos. Não tem nada que algum fique mais diferente do outro. Ó, agora com a lixinha, ó, você com a lixinha número 100, alguns que você achar que ficou muito grosso, pegou muita tinta, só dar uma lixada boa. Então vamos entrar com a próxima etapa. Agora aqui vamos entrar com o verniz. Esse aqui é o verniz na cor mogno. Aí eu coloquei um pouquinho de verniz filtro solar nele, para que assim ele fique mais, não fique tão escuro com o verniz mogno. Ele é meio escuro. Desculpa aí, pessoal, que hoje a voz tá meio ruim, que tô meio rouco aqui, meio parece querendo pegar gripe. Ó, com um pincelzinho leque. Com o próprio pincel leque mesmo que você passou a tinta, você vai passar duas demãos. A não ser que você queira mais escuro, aí você pode passar nas três demãos. Então eu não queria tão escuro, acabei deixando com duas demãos apenas. Ó, ele vai dando esse efeito com os veios. E é uma pintura bem simplesinha e fica bem bonita. E assim ele já vai ficando com... O verniz, ele já é bem brilhante, esse verniz. O verniz mogno, misturado com o filtro solar, e daí ele já dá uma proteção também no vaso. Já que é de gesso, ele vai ficar mais em ambiente interno. Então o gesso não pode molhar. Mas se for de cimento, vai ser a mesma coisa. Ó, mostrando aqui mais de perto. Procure esparramar bem o verniz para que não fique grosso e acabe escorrendo.
Procurem ver também o vídeo anterior que eu fiz aí, o pessoal tá bem, o pessoal tá gostando bastante, o vaso feito com bexiga e papelão, um vaso bem grande, vasão gigante mesmo. Eu fiz a primeira etapa e logo vou pôr a segunda com acabamento e a pintura dele. Só ver aí no ele em vídeos no canal. Ó, bem simples mesmo a pintura e bem fácil que todos podem fazer aí, ó. Espero que todos gostem. Ó, e aí que já estará pronto. E o vídeo de hoje é esse. Espero que todos tenham gostado. Até o próximo vídeo.